Olá, eu sou Jeane Torres e estamos iniciando o nosso encontro com Jesus. Esse é um momento muito especial em que você se permite relaxar e cuidar da renovação de suas energias. Venha comigo, vamos ao encontro de Jesus. Procure uma posição confortável. Inspire profundamente. Retenha o ar por alguns segundos. E expire, soltando todo o ar. Solte toda a tensão de seu corpo e se permita relaxar. Sinta o seu corpo leve, solto, completamente relaxado, desde a sua cabeça até os seus pés. Nesse momento, você pode sentir a presença amorosa de Jesus. Ele está estendendo as suas mãos luminosas, convidando você para um passeio muito especial. Não há o que temer. Segure nas mãos de Jesus e liberte a sua mente para realizar esse passeio. Visualize-se de mãos dadas com Jesus, caminhando em um lindo campo verdejante. A relva é macia e perfumada. E o contato de seus pés com essa relva está trazendo a você muita paz. Nesse momento, você percebe a presença de uma única árvore nesse campo verdejante. E Jesus lhe conduz ao encontro dessa árvore. Ao se aproximarem, você começa a sentir as vibrações de sua seiva, a proteção de sua copa e a força de sua raiz. Essa é a árvore de suas emoções. E nesse momento, Jesus irá lhe auxiliar na limpeza da copa de sua árvore. Há nessa árvore várias folhas secas, envelhecidas, necessitando se desprender. E você inicia essa limpeza com a ajuda do nosso Mestre Jesus. Veja-se retirando delicadamente e protegidamente as folhas secas e envelhecidas que estão escondendo a beleza dessa árvore. A cada folha retirada, sua mente vai serenando e uma sensação de leveza, de equilíbrio e de paz vai brotando em seu coração. Você então se conscientiza de que pouco a pouco a árvore de suas emoções está ficando limpa, harmônica, pronta para a renovação e o florescimento. Você concluiu a sua tarefa junto à árvore de suas emoções e seu coração está repleto de alegria e de paz. É chegado, então, o momento de você retornar desse passeio. Segure novamente nas mãos de Jesus e inicie a sua caminhada de volta. Veja-se retornando. Inspire profundamente e sinta-se de volta. Fique em paz e até o nosso próximo encontro.